corpo vivo e um corpo morto possuem a mesma quantidade de partículas. Estruturalmente, não existe diferença discernível. Vida e morte são abstrações não quantificáveis. Provavelmente por isso, existem tantas histórias de homens e mulheres que, de alguma forma, ultrapassaram os limites entre o mundo dos vivos e o dos desencarnados. Acompanhe-nos nessas histórias que fazem parte do imaginário de Bauru. O sonho de muitas pessoas é encontrar alguém com quem possa dividir as experiências de vida. Alguém que possa chamar de alma gêmea, como num conto de fadas. Em muitos casos, o dia mais importante seria o dia em que essas duas almas juram uma para a outra o amor eterno. Mas em duas ocasiões, o destino quis um cenário bem diferente do que nossas duas protagonistas esperavam. Uma em Tibiriçá, a outra em Bauru. Duas mulheres, duas almas, dois destinos muito parecidos. Thank you.
Era dia 25 de setembro de 1976. Me lembro como se fosse ontem. Ou talvez tenha sido, já que para mim mais nenhum dia se passou. Era dia do meu casamento. Tudo estava lindo. Todos esperavam a noiva mais linda da cidade. Eu sentia o cheiro de formol e sentia cheiro de flores. Eu podia ver o sangue na minha enorme cauda de vestido branco. Eu via tudo, mas meus olhos já não se abriam. Eu queria acreditar que aquele choro todo era de alegria, mas ninguém ria. E eu caía da enorme escadaria que nunca mais teria fim. Era o dia do meu casamento, mas também foi o dia em que a noiva mais linda morreria. Nunca mais flores, nunca mais ursinho, nunca mais retiraria o meu véu para o doce beijo dos casados. Hoje eu vago por toda a cidade em busca do meu amado, aquele que acenderá o fogo de vida novamente dentro de mim, retirando meu véu e sendo meu amado agora por toda a eternidade. No mundo, somos guiados pela lógica e pela razão. Procuramos nos ancorar em coisas que façam sentido, mas nem tudo pode ser explicado pela razão. Algumas coisas não fazem sentido e nós precisamos apenas aceitá-las como elas são, mesmo que para isso nos seja exigida uma boa dose de insanidade. Olá! Começa agora os Defensores de Lendas e contaremos a vocês a história de um licantropo. O ano é 1920. Conta-se uma lenda de um monstro popularmente conhecido como lobisomem que rondava pelos trilhos dos trens que passavam pela cidade de Bauru. Cara, e aí? Já tá sabendo? Ai, lua cheia, né? É. Você que vai pegar aí o turno da noite, as cruzes estão ali na salinha aqui do lado, é só pegar. Beleza. Beleza? Então eu tô indo pra casa dar aquela descansada. Bom descanso. Falou, boa noite, viu? Esse monstro, que sempre estava de prontidão para atacar os funcionários que trabalhavam nas ferrovias, ocorrendo seguidos desaparecimentos e algumas mutilações de restos encontrados das vítimas. Depois de alguns anos, com vários desaparecimentos, dois funcionários descobriram que pregar cruzes ao redor dos trilhos
mantinha o monstro afastado, mas não por muito tempo. Aí, ô Meliante, esteja preso em nome dos defensores de lendas de Bauru. Vamos aí, parece que hoje foi um dia do cão. Bora aí, Meliante, querendo pegar lobisomem aí, vai, ô. E mais uma vez, as lendas foram salvas, graças aos defensores de lendas de Bauru. Seja por terra, pelo asfalto, por água ou pelo ar, os defensores de lendas estarão lá. Ah, sim, pode entrar. Eu só estou tendo um probleminha para encontrar o volume certo. Não. Assim. Por favor, queira se sentar. Nós vamos começar. Dia desses normais na cidade de Bauru. Um dia desses que nada parece acontecer de diferente. Mas o prefeito tinha um problema inusitado nas mãos. Senhor prefeito! Senhor prefeito! Nós temos um problema com os mortos! Eu sabia! Eles finalmente viraram zumbis! Mas calma, meus danadinhos. Isso daqui não é uma produção independente trash dos anos 80. Isso daqui é uma produção trash independente 2021. E se eu posso continuar... Acontece que a cidade não tinha um lugar para enterrar os seus mortos, receber os seus habitantes na terra do pé junto. E é aí que entra o ilustre senhor João. O prefeito, então, foi até a casa do senhor João com a proposta de erguer um maravilhoso cemitério para a cidade. Empolgado, o senhor João aceitou de imediato e eles selaram o trato na entrada da casa do senhor João. Nascia ali, então, o primeiro cemitério da cidade de Bauru. E esse momento ficaria eternalizado na história da cidade, para todo sempre. De fato, era a oportunidade com a qual o senhor João sonhava há muito tempo. Ninguém poderia imaginar na época, mas o senhor João ansiava por entrar na história por ser o primeiro morto enterrado no cemitério que ele ajudou a construir. Essa é a história que eu gosto de contar, já que a verdadeira carta do Sr. João nunca foi encontrada.
Uma pergunta que aflige filósofos e pensadores há muitos anos é qual seria o sentido da vida? Para alguns, o sentido da vida está na dedicação com que fazem as suas atividades diárias. Mas em alguns casos, essa dedicação se confunde com uma verdadeira devoção que não enxerga os limites entre o antes e o depois da passagem. Eu era moça, filha única de um fazendeiro que tinha suas terras entre Bauru e Tibiriçá. Meu chamado de dedicar a vida ao sacerdócio não agradou a vontade do meu pai, que me amaldiçoou dia a dia por não crer no divino. Meu pai prometeu minha mão a um homem e eu tinha a obrigação de se casar e dar continuidade ao legado da família. Eu fugi e fui para o convento, me tornei noviça antes de fazer os votos. Voltei para a fazenda no verão para liberar o perdão da minha família. No entanto, não fui recebida como filha por meu pai, que se negou a conversar comigo. Apenas minha mãe me ofereceu pouso por uma noite, avisando que teria que partir na manhã seguinte. Amargurada e possuída pelo ódio, saí de casa e fui para a estação de Val de Palmas, com destino a Bauru, onde teria baldeação para a capital. Com o coração dividido, e enquanto afastado da ilha e o amor pela família, só minha devoção à igreja me resgataria neste momento. Mas não tive tempo. Parti para outro plano espiritual. Meu corpo nunca foi encontrado. E o que resta da minha história são apenas pontos que assombram o trem, indo e vindo sem chegar no destino. Da estrada de ferro noroeste do Brasil, eu vim trabalhar na cidade de Bauru. Cheguei à cidade sem parentes ou amigos, a fim de começar uma vida nova, fugindo dos meus próprios demônios internos que me atormentavam. Dediquei a minha vida à ferrovia, como um vigia noturno, fazia ronda por toda a área do pátio de manobra e arredores aqui da estação da Noroeste.
sem família. Tinha o meu ofício, a única paixão da vida. Meu corpo, a terra desse lugar já comeu. Entreguei minha alma a esse lugar. Aqui me tornei parte completa. E convivo com o que me atormenta agora desencarnado. Continuo fazendo a ronda. Mas se você vier à estação de noite, não vai saber se estou em carne ou espírito. Casa Ponce Paz é um espaço cultural da Secretaria Municipal de Cultura e abriga a Pinacoteca Municipal. A casa promove a difusão das artes visuais e suas vertentes. No espaço, são realizadas mostras, exibições, lançamento de livros, apresentações de artes cênicas e musicais. Ela se encontra na Rua Antônio Alves, número 910, no centro de Bauru. Além de abrigar arte, esta casa também abriga uma das lendas urbanas de Bauru mais famosa, a lenda da viúva e as rosas. Esta lenda ainda remonta quando esta casa de Ponce Paz era um casarão, onde habitou também a família. Dizem que a viúva transita pela casa, sempre fazendo barulho com seus grandes saltos nas escadarias de madeira. Há quem diga que ela é inofensiva, apenas perambula pela casa, assombrando com suas vestes negras remontando o século XX, perguntando das rosas e do roseiral. Ela carrega em suas mãos um pequeno buquê de rosas ainda em botão. Apesar de dizerem que ela é inofensiva, muitos dizem que já tomaram sustos de arrepiar os cabelos e gelar a espinha. Entretanto, jamais saberemos quem ela era e de onde ela veio. Apenas que ela arrasta suas vestes negras pela casa e arrepia qualquer um que tope com ela. Quem é esta viúva? Não sabemos, mas é uma das lendas mais arrepiantes de Bauru. Thank you.
Nossa última e derradeira história não é sobre um homem, nem sobre uma mulher, nem sobre uma criatura. Às vezes, o inexplicável se encontra onde nós menos esperamos. Rua Batista de Carvalho, que durante anos foi o grande centro comercial da cidade de Bauru e região. A ânsia pelo progresso motivava o crescimento da cidade e gerou um fato curioso. Ninguém sabia o nome da rua. Não se sabe se a rua não ganhou um nome ou se esse simplesmente foi ignorado. Mas o fato é que um comerciante extremamente incomodado com aquilo forjou uma placa com o nome Rua dos Esquecidos, que se espalhou pela via e ficaria conhecida por esse nome durante muito tempo. E só foi mudado quando recebeu o nome do próprio comerciante. Entretanto, apesar deste fato curioso, a rua também abriga uma maldição. A maldição dos paralelepípedos. Não se sabe ao certo de onde veio ou quem arrogou, mas dizem que aquele prefeito que macular esses paralelepípedos centenários da antiga Rua dos Esquecidos, asfaltando-os ou cimentando-os, pavimentaria o próprio caminho até a última morada, cavando literalmente a sua própria cova, tendo uma passagem trágica para o outro lado, após a inauguração desta obra mortal. Não se sabe ao certo a origem desta maldição. Fato é que nenhum prefeito se arriscou a asfaltá-la. A dúvida é: algum dia algum deles terá esta coragem? Enfrentará a maldição dos paralelepípedos? Agora uma piada para animar a todos. O que é o que é? De cinza fica preto e depois vermelho. Paralelepípedo! Agradeço a todos que nos acompanharam até aqui, mais a nossa jornada, assim como a de nossos protagonistas, cumpriu sua sentença. Conheceu o único mal irremediável. Encontrou-se com aquilo que marca nosso estranho destino sobre a Terra. Aquilo que reúne a todos em um imenso rebanho de condenados. Porque tudo o que é vivo morre.